Eu já disse, não disse? Espadachim não ganha de usuário de fruta aqui no Blox Fruit. Ouviu? E só pra te humilhar ainda mais, eu vou comer a leopardo, que essa fruta aqui é ótima pra PVP. Só pra te provar que essa fruta é melhor do que essa tua espadinha aí. Eu só precisava de uma abertura. Eu ia esperar era tu comer a fruta.